A paz do nosso Senhor Jesus Cristo. A paz para todos, queridos amados. Que o Todo-Poderoso abençoe cada um de vocês nessa noite, em nome de Jesus. A mensagem de hoje é exatamente, né, falando sobre a crucificação. Falando sobre a morte do Mestre. Sobre o sofrimento do Mestre. Porque um dia alguém morreu, alguém sofreu, alguém deu a sua vida para nos resgatar. Para resgatar eu e para resgatar você. Um dia alguém sofreu, pagou um preço caríssimo, um preço de sangue. Tudo isso para nos perdoar. Tudo isso para nos dar mais uma oportunidade. Tudo isso para nos dar mais uma chance para nós andar no verdadeiro caminho. E se afastar da condenação, que era uma condenação que levaria ao inferno. Mas para você entender melhor, vamos meditar um pouco, ler junto comigo. Eu aprendo aqui, você aprende daí e junto vamos crescendo para a glória de Deus. A palavra de Deus diz, no livro do profeta Isaías, no capítulo 53, verso 1, diz exatamente assim. Quem creu em nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subido como um renovo perante ele e como a raiz de uma terra seca. Não tinha aparência e nem formosura. Olhamos, mas nenhuma beleza havia que nos agradasse. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homens de dores, que sabe o que é padecer, e como um de quem os homens escondem o rosto. Era desprezado e dele não fizemos caso algum. Certamente, ele tomou sobre si as nossas dores, nossas enfermidades. Levou sobre si, e nós reputamos para o aflito e ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi transpassado pelas nossas transgressões, e moído pela nossa iniquidade. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Pelas suas pisaduras, fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados, como ovelhas. Cada um desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos. Ele foi oprimido, humilhado, levado ao matadouro, como uma ovelha muda perante o seu tosqueador. Ele não abriu a boca. Nossa! Está falando de quem mesmo aqui? Está falando exatamente de Jesus. De Jesus. Só que aqui foi o próprio Deus de lá do céu, já que faltava mais de 700 anos para Jesus Cristo vir e ser posto no madeiro, posto numa cruz. Por quê? Porque o próprio Deus entrou dentro do profeta Isaías e fez o profeta ter uma visão. Só que na visão, o profeta Isaías teve uma visão e viu na visão Jesus Cristo. Olha só, faltava mais de 700 anos para Jesus Cristo vir, ser posto no madeiro. Só que muito antes disso tudo, o próprio Senhor Jesus Cristo, de lá do trono, ele entrou dentro do profeta Isaías e fez ele ter a visão. A visão era do sofrimento do Filho de Deus lá no futuro. Olha só, o futuro. O profeta Isaías, né, ele viu na visão o futuro. O futuro do qual seria a crucificação, o sofrimento, um preço do qual um homem chamado Jesus Cristo iria pagar um preço caríssimo, um preço de sangue, por causa de mim, por causa de você. Sabe disso? É. Só para nós entender melhor, esse homem, o próprio profeta Isaías, ele viu Jesus em uma cruz, todo sanguentado. Destruído, acabado, todo sanguentado. Só para você ter ideia, Jesus Cristo era o homem mais bonito, o homem mais belo, o homem mais formoso, o homem mais lindo
que a terra já viu. Que nunca mais, nunca mais, vai haver um homem mais bonito, mais belo do que Jesus. E quando Jesus Cristo morreu, quando ele foi para o Pai, quando ele voltou para o Pai, depois, nunca mais houve um homem mais bonito, mais belo, um homem mais lindo do que o próprio Senhor Jesus Cristo. E para nós entender melhor, no livro de Lucas, no capítulo 23, no verso 39, vai falar exatamente assim. Olha o que diz. Os dois malfeitores, quer dizer, um ladrão de um lado e o ladrão do outro lado, e Jesus ao meio. Mas muito antes disso, só para você ter ideia, Jesus estava no caminho, caminhando carregando uma cruz que não era de Jesus, uma cruz que era minha, a cruz que era de Barrabás, a cruz que era sua. Jesus estava carregando. Imagina o peso dessa cruz, imagina o peso. Já que Jesus estava todo cortado por causa do chicote. Chicotearam o mestre. Chicotearam o nosso mestre equivalente. Por que não dizer umas 200 chicotadas? O corpo do mestre todo cortado. O corpo do mestre todo sanguentado. Sabe disso? Por causa de quê? Por causa dos nossos pecados. Por causa dos nossos delitos. Por causa dos nossos erros. O mestre foi chicoteado. Ainda tem mais. O mestre ainda recebeu uma coroa de espinho. É. O filho de Deus. O nosso mestre. O nosso Senhor. Recebeu uma coroa de espinho. Só para você ter ideia. O mestre, antes dele vir do céu para a terra, para se colocar no seu lugar, no meu lugar, ele pegou a coroa de honra, uma coroa de príncipe, uma coroa de rei, e trocou a dele, de rei, por uma de espinho. Por uma de espinho. Sabe disso? Por causa de você. Por causa que ele te ama. Porque ele te ama muito. Ele quer ver você feliz. Mas para ele ver você feliz, mas para ele ver você hoje com a família que você tem, para ele ver você hoje prosperando, crescendo em abundância, andando nos caminhos dele, ele teve que pagar um preço. Esse preço era o preço de sangue. Esse preço era crucificar o seu próprio corpo. É, sua própria carne, e derramar um sangue precioso, o sangue que pagaria a sua dívida, o sangue que estava quebrando toda maldição do planeta inteiro. Então, Jesus estava agora carregando, Jesus estava caminhando no caminho, até chegar num lugar chamado Caveira, quer dizer, Golgota, dá do mesmo jeito. Então, ele estava passando por um sofrimento terrível, sendo humilhado, sendo criticado, carregando uma cruz pesadíssima, todo cortado, com uma coroa de espinho. Imagina só o tamanho dos espinhos, talvez. Imagina o tamanho dos espinhos. Perfurando a mente do mestre. E ainda tem mais. E as pessoas, os homens, mulheres, o povo, não aceitou o mestre. Ao contrário, rejeitou o mestre, ainda crucificou o mestre, porque agora o mestre estava caminhando, todo ensanguentado, as pessoas cuspiram nele, as pessoas empurraram ele, as pessoas bateram nele, bofetearam ele, até mesmo chamaram ele de demônio, Bezebu, chamaram ele de tantas coisas. Mas ele, como diz no livro do profeta Isaías, o mestre, estava caminhando no caminho, carregando uma cruz, todo sanguentado, todo cortado, sendo humilhado. E além do mais, cuspiram no mestre, bofetearam ele. E estava caminhando no caminho,
do sofrimento, um sofrimento terrível. Entenda isso, você. Entenda. O mestre estava passando por tudo isso por causa de mim, por causa de você. Só que quando ele chega ali naquele lugar da crucificação, primeiro pega dois assassinos, pega dois malfeitores. Malfeitor é aquele que faz o mal, que pratica o mal. Não é isso? E pega eles, coloca um à esquerda, crucifica um na esquerda, coloca um no madeiro à sua esquerda e coloca outro na sua direita. Quer dizer, dois ladrão, dois salteador, um à esquerda e o outro à direita. Só que agora o mestre está agora no chão, com a cruz deitada no chão. Agora eles pegam o mestre e deitam sob a cruz. Agora me diz uma coisa. Você acha mesmo, se eles quisessem matar o mestre rápido, eles poderiam, eles não poderiam ter feito isso? É só ter pegado um prego e ter colocado sobre o seu coração. Ou então ter pegado o prego e ter colocado sobre a sua fronte, sobre a sua cabeça. Você acha mesmo, se eles quisessem mesmo matar o mestre tão rápido, ele não poderia ter feito isso? Claro que sim. Só que não fizeram. Eles queriam ver Jesus agoniando. Eles queriam ver Jesus sofrendo. Eles queriam ver Jesus humilhado. E muito mais. E quando ali eles apregam ele, o mestre, naquela cruz, o primeiro prego que entrou na sua mão, imagina a dor. Imagina o sofrimento. Imagina. Porque quando o prego entrou na mão do mestre, toda a humanidade, o diabo não queria que Jesus Cristo morresse. Ele não queria. O próprio diabo, ele não queria que Jesus Cristo morresse. Porque se Jesus Cristo morresse no meu lugar e no seu lugar, a maldição seria quebrada. O sofrimento nosso seria acabado. E a dívida seria paga. E o diabo não queria que Jesus Cristo morresse. Não queria. Não queria. Não queria. Mas quando Jesus Cristo foi posto no madeiro, pegaram o prego e apregaram a mão dele, o diabo queria que ele blasfemasse. Porque se ele blasfemasse, xingasse, ou então pedisse para o próprio Pai descer ele da cruz, proteger ele para ele não ser crucificado, o diabo sabia. O diabo sabia que nós poderíamos, né, continuar na mesma condenação. O diabo sabia que nós, né, continuaria sendo endividado com ele, uma dívida entre a humanidade e o diabo. Mas Jesus Cristo, mesmo com aqueles pregos na mão, perfurando a sua mão, as suas mãos, ele suportou calado. Ainda pegaram outro prego, ainda colocou nos pés dele, pregou na cruz, os pés do mestre na cruz. Imagina só a dor. Imagina. Se você pegar um alfinete e furar um pouquinho só no seu dedo, um pouquinho. Só aquele pouquinho que você furou o seu dedo, mexe com todo o corpo. Todo o corpo. Só um pouquinho do furo com alfinetinho, um alfinete. Se você perfurar um pouquinho, aquela dor mexe com todo o seu corpo. Agora imagina o mestre. Imagina o mestre. Com as duas mãos furada. Imagina o mestre com os pés dele furado com um prego. Imagina. Imagina a dor. E sem contar com o seu corpo todo cortado. Uma coroa de espinhos, espinho equivalente desse tamanho ou mais, perfurou a sua mente. Agora imagina a dor. Imagina aí. Imagina. Você acha mesmo que o diabo queria matar ele? Jesus? Claro que não. Claro que não. O diabo só queria que ele desistisse da cruz. O diabo queria que ele
falasse com o seu próprio pai e pedisse para o próprio pai não deixar ele ir para a cruz, não deixar ele passar esse sofrimento. O diabo queria que ele desistisse da sua missão. O diabo queria que ele se rendesse aos seus pés somente uma vez. Como diz no livro de Mateus, no capítulo 4, em diante vai falar, quando Jesus estava no deserto, passando fome, passando sede, por causa de você, por causa de mim. Ele foi parar no deserto. E lá no deserto, ele teve uma companhia do Espírito Santo e a outra companhia que não era nada de agradável era a companhia do diabo. O diabo apareceu para ele quando ele teve fome, depois de 40 dias que teve fome. E além do mais, o próprio Senhor Jesus Cristo, ele enfrentou o diabo no deserto. Enfrentou e venceu. Sabe disso você? É? É desse jeito. Só que agora Jesus agora vai ser levantado na cruz. Vai ficar entre o céu e a terra. Entre o céu e a terra. Aqui Jesus, a terra aqui e o céu em cima. E Jesus assim no meio. No meio, entre o céu e a terra. Um ladrão de um lado e outro à sua direita. Só que na cruz, Jesus, com tanto amor, mesmo sofrendo, cheio de dor, ele não abriu a boca para nada. A não ser para falar que te ama. A não ser para falar que ele tem maior amor por você. Do qual ele, esse amor salvou você. Esse amor me salvou. Esse amor quebrou toda maldição que estava sobre mim, sobre você. Até mesmo tem algumas palavras do qual o próprio mestre, ele mesmo fala na cruz, umas palavras de amor. Só para você ter ideia, o mestre na cruz, agoniado, ele não estava triste porque estava morrendo no seu lugar, não. Ele morreu feliz, porque estava resgatando o seu povo, resgatando a humanidade, pagando uma dívida, já que eu e você não tinha como pagar essa dívida. Então ele pagou no seu lugar, pagou no meu lugar, uma dívida caríssima. Essa dívida não era com dinheiro, essa dívida não era com ouro, essa dívida não era com outro tipo, não. Essa dívida era um preço de sangue, a dívida era um sangue precioso. Porque o diabo queria ver ele derramando aquele sangue. O diabo queria ver aquelas gotas daquele sangue caindo. O diabo queria humilhar ele. O diabo queria ver ele sofrendo, agoniado. Até que um dia, Jesus Cristo mesmo na cruz, numa sexta-feira, ele mesmo falou, tenho sede. Olha só, sede. Até sede ele teve na cruz. Imediatamente, os soldados pegaram ali uma esponja, né? Ensoparam de vinagre. E colocou sobre a boca do mestre. E quando o mestre percebeu que isso ali era vinagre, ele não bebeu. É. E ainda tem outras palavra do qual ele falou exatamente para Maria, que estava ali um dos apóstolos, e falou, Maria, este é teu filho.
E falou com um dos apóstolos também, né, que estava ali agarrado com Maria, e falou: essa aí é tua mãe. Essa é tua mãe. E teve outras palavras que o próprio mestre falou. Ele poderia ter falado: pai, por que me abandonaste? Mas ele não falou isso. Ele não falou. Ele falou ao contrário: Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Nossa, quando o mestre falou isso, o próprio pai, que é Deus, ele estava de costa para o filho, virou as costas. O próprio pai não aguentou de ver seu próprio filho passando o sofrimento daquele, sendo humilhado e sendo amaldiçoado por causa de você, por causa de mim. E toda maldição estava sobre o filho naquela cruz. Sabe disso? A humanidade errou, a humanidade procurou a maldição, a humanidade adquiriu todo tipo de coisa ruim no mundo. Só que o próprio Jesus veio, pegou tudo isso, toda essa maldição, toda essa dor, a doença do planeta Terra, todo tipo de coisas ruins, ele levou sobre si esse fardo. Ele levou sobre si tudo e quanto de ruim da humanidade. E agora ele estava na cruz. Deixou tudo aquilo, toda a maldição ele deixou naquela cruz. Para ele provar que te ama. Para ele provar que você vale muito para ele. O mundo pode dizer para você que você não é nada. O mundo pode até te humilhar. O mundo pode até dizer que você não é nada, não é ninguém. Mas lembra que morreu alguém. O homem que nunca pecou. O homem que nunca errou. O homem que não poderia estar naquela cruz. Porque aquela cruz era minha, sua e de Barrabás. Mas esse homem, por amor a minha e a você, estava pagando um preço caro. Estava derramando seu próprio sangue. Sangue valioso. Um sangue que estava pagando nossa dívida. Um sangue que estava purificando nossos pecados. Quer dizer, perdoando nossos pecados. Sabe disso? E daí, quando ele estava na cruz, ele falou, olhando para o céu, e falou: Deus meu, por que não falou pai? E falou: Deus meu, por que desamparaste? É porque a dor, era grande demais. E o próprio filho amado, viu o próprio pai dele, de costa. Porque o próprio pai virou as costas para o filho, porque ele não aguentou de ver o filho sofrendo, passando por um certo momento da sua vida triste, um sofrimento que ele, o próprio pai, não estava nem acreditando que o próprio filho estava suportando tudo aquilo, calado. Como diz no profeta Isaías, no capítulo 53, que ele foi levado igualmente uma ovelha ao matador. E perante os seus tosqueadores, ele não abriu a boca. Quer dizer, ele permaneceu calado. Calado. E mais com pouco, Jesus, quando ele morre, ele fala. A outra palavra que Jesus Cristo fala: Pai, em tuas mãos, eu entrego o meu espírito. Ele abaixa a cabeça. E na hora que ele diz que está consumado, quer dizer, eu cumpri minha missão, o teu povo já pode ser salvo. Aí depois que ele morre, abaixa a cabeça e morre, entrega o seu espírito para o Pai. Aí vem um sacerdote, quer dizer, por que não dizer um soldado, pega uma lança,
uma lança e fura bem do lado da costela do mestre. É, fura ali o mestre, bem ali perto ali da sua costela ali. E conforme que ele é furado, aí sai sangue misturado com água. Sangue misturado com água. Olha só. Olha o sofrimento que o mestre passou. Como diz na Bíblia, diz a palavra de Deus, que o mestre foi agoniado. E passou o seu sofrimento todo agoniado. Uma agonia terrível. Terrível. Eu não suportaria. Você não suportaria. Ninguém suportaria. Mas o mestre suportou. Porque ele te ama. Porque ele te ama. Como disse no Evangelho de João, no capítulo 3, verso 16. Como diz que Deus amou o mundo. O mundo quer dizer eu, você e toda a humanidade. Que Deus amou o mundo de tal maneira, quer dizer, de um jeito especial, que deu o seu Filho unigênito. Unigênito quer dizer único. Para todo aquele que nele crê, mas não pereça. Quer dizer, não vá para o inferno, não sofra, mas tenha a vida eterna. É. Sabe disso? É desse jeito. Olha o amor de Deus. Deus ama tanto você, tanto, tanto. Que ele deu não foi qualquer um homem. Ele deu foi seu Filho único. Naquela cruz do Calvário, só para você ter ideia, vou até ler aqui para você no Lucas 23, no verso 39, diz exatamente assim. Um dos malfeitores crucificados blasfemava contra ele, dizendo: não és tu o Cristo? Salva-te a ti mesmo e a nós. E a nós também. Respondendo-lhe, porém, o outro repreendeu, dizendo: nem ao menos temes a Deus, estando sob a qual sentença? Nós, na verdade, com justiça, porque recebemos o castigo que nossos atos merecem. Mas este nenhum mal fez. Nenhum mal fez. Olha o que diz mais aqui. Ó. E acrescentou. Jesus. Olha o ladrão da direita falando. Ó. Jesus. Lembra-te de mim. Quando vieres no teu reino. Quer dizer. Quando tu chegar no teu reino. Quando tu estiver no teu reino. Quando vocês, né, estiver no seu reino, lembra-te de mim, fala o ladrão. Quer dizer, na mesma instante, o ladrão da direita se arrependeu, se converteu e falou: meu rei, só falou de falar meu rei, porque um ladrão que conhece o homem, vê o homem todo sanguentado na cruz, na mesma condição, na mesma condenação do que os outros dois ladrões. E o ladrão olha assim para Jesus e fala: lembra-te de mim quando tu entraste no teu reino. Quer dizer, que o ladrão da direita, ele reconheceu que Jesus tinha um reino. Que ele e que Jesus era o rei. Olha só. O ladrão confessou que Jesus era o rei. Lembra-te de mim quando tu estiver no teu reino. Nossa. Que lindo. Que lindo. Só que há duas diferenças. Do ladrão que estava à direita, né? Do ladrão que estava à esquerda e do ladrão que estava à sua direita. O ladrão da direita, ele se converteu.
E naquela mesma sexta-feira, aquele ladrão, ele se salvou. Ele foi para o céu, ele entrou no céu naquele mesmo dia, em uma sexta-feira. Já o outro da esquerda, o outro ladrão, ele foi para o inferno. Foi para o inferno. Sabe disso? É. Para o inferno. E Jesus, quando ele morreu naquela cruz, quando ele morreu, ele levou aquele ladrão que se converteu. Ele levou o ladrão para o paraíso. Quer dizer, você que está me ouvindo, é só você se converter. É só você se arrepender dos seus atos. É só você se afastar do mundo. Renunciar a esse mundo. É só você largar suas práticas. As práticas de errado. Alguma coisa que você pode magoar alguém. Pedir perdão a quem você feriu. E muito mais. Somente isso. Arrependa-te. Assim como o ladrão se arrependeu. E foi para o paraíso. Foi para o céu. Ele foi salvo. Assim pode ser você. Pode ser você. Mas, irmão José, você não sabe a minha vida. Você não sabe o que eu já fiz. Eu não sei o que você fez. E nem quero saber. Porque o que você fez não vai me interessar. Porque não é eu que vou te salvar. É sim o próprio Pai. Se você se arrepender, o próprio Deus, ele pode te salvar. Ele pode te perdoar. Ele pode apagar com a borracha todos aqueles seus erros que você já fez. É só se arrepender. É só se converter. É somente isso. Aceitar Jesus como o único Senhor e Salvador da sua alma. E se arrepender de tudo e quanto que você já fez de ruim. O ladrão da direita, o ladrão que estava numa cruz, na mesma condenação que o mestre, ele foi salvo. Porque ele se arrependeu. Um ladrão. Um ladrão que já cometeu. Ele tinha cometido muitos roubos. Alguns assassinatos, talvez, com certeza. Praticou muitas coisas erradas. Mas ele se arrependeu. E foi salvo pelo mestre. E ele entrou no paraíso. Junto com o mestre. Imagina só. Já imaginou nisso você? Que coisa linda. Pensa nisso você, pensa nisso. E esta foi a mensagem de hoje. Amanhã vai ter mais outra mensagem. A mensagem falando sobre um líder, o nascimento de um líder. Pensa nisso, é amanhã. Eu estarei aqui trazendo mais outra mensagem amanhã. Umas 8:30 por aí, eu e a minha esposa, vamos estar aqui lendo a palavra de Deus, e você toma posse. Essas mensagens é que vai mudar sua história, essas mensagens é que vai edificar sua vida, sabe disso? É, não é eu, esse livro aqui não é meu, esse aqui não é meu livro, não, esse livro é o livro de Deus, é o livro da vida eterna. E você depende exatamente dessas palavras. Dessas palavras. Porque essas palavras é que conforta. Essas palavras é que muda a sua história. Essas palavras é que te dá sentido. Aonde não tinha sentido. Essas palavras é que muda a sua vida. Essas palavras é que organiza tudo e quanto na sua vida. Sabe disso? Porque tem mesmo pessoa, dona de casa, ou então um chefe de família, às vezes, tudo tá tudo bagunçado, tudo fora do lugar, tudo desorganizado. E quando você deixa a palavra de Deus entrar, a palavra de Deus vai mudando, transformando, organizando a sua vida,
dando sentido na sua vida, edificando seu lar, sua família, seus filhos e protegendo a sua família. Sabe disso? Então toma posse dessa mensagem. Toma posse, compartilha, seja um compartilhante da palavra de Deus. Pensa no seu irmão, pensa nos seus amigos, pensa no seu próximo. Assim como você é privilegiado com essa mensagem, com essa palavra da vida eterna, os seus amigos, os seus irmãos também precisam, o seu próximo também precisa. Precisa dessa palavra. A palavra de Deus precisa alcançar o máximo de pessoa antes da volta do Mestre. E você, seja um compartilhante da palavra de Deus, compartilha a palavra do Pai. Apenas eu sou só um canal de bênção, um canal que leva as bênçãos para você. Aqui você não vai pagar nada pela palavra de Deus. Além do mais, em lugar nenhum, aonde eu estiver pregando, aonde eu for, você não vai pagar nada. Se eu recebi de graça, eu vou passar de graça para você. Que Deus te abençoe. Receba essa mensagem. Um forte abraço aí para cada um de vocês. Lembra-te que Jesus te ama. Que Jesus Cristo ama cada um de vocês. Quero mandar um forte abraço aqui para o meu irmão, né? Para o meu irmão, né? Otacílio, né? Se eu não me engano, Otacílio Souza. A paz do Senhor Jesus Cristo, Gleci, a paz do Senhor Jesus Cristo para você também, minha querida amada. João Silva, rapaz, grande homem de Deus, que Deus te abençoe, meu querido amado irmão, né? Rita Souza, grande mulher de Deus, o Senhor te abençoe. Dadá Amparo, rapaz, grande mulher de Deus, o Senhor te abençoe, Deus seja contigo, aonde você for, onde você estiver. Uma ótima noite na presença de Deus. Que o Espírito Santo venha te abençoar. Cuidar de você, do seu lar e de todos vocês. Graças e paz. E até amanhã, se Deus nos permitir. Não se esqueça, umas 8h30 da noite, estaremos junto, gravando, trazendo uma mensagem para a sua vida. Falar exatamente de um líder. Assim como você, mulher. Você que é mulher, você é uma líder dentro da sua casa. Uma líder no seu trabalho e em algum outros lugares do planeta Terra. Não importa onde você for, seja sempre uma líder. Assim também como o homem. O homem também é um líder, né? Um chefe de família é um líder. Tanto em casa, no trabalho, em algum lugar, na empresa. Seja um líder, um verdadeiro líder. Amém? Que Deus abençoe. Graças e paz.